para levantar o astral, trazendo para a gente o que tem de melhor em Portugal. Então, para vocês, Patrícia Ribeiro. Você me mantém, adoro! Patrícia Poderosa, por favor, amada. Coisa boa! Bem-vinda diretamente de Portugal. Sente-se maravilhosa, hein? Ao lado de Mary Morrow, para ajudar. Olá, Michel. Olá, tudo bom, meu amor? Tudo ótimo. Patrícia, eu amei essa coisa de Rosana. Sério? Porque é da minha época, né, gata, do Rio. Olha, e tem acontecido tantas coisas aqui desde a minha passagem no Brasil. Tenho sido tantas vezes confundida com a Rosana. Sério? Sério, é nas redes sociais. Várias vezes até no shopping tem acontecido. Nossa, tem sido... Para mim é um grande elogio, porque Rosana foi, de facto, um grande ícone da música brasileira. Foi.
quando a primeira vez que eu vim ao Brasil para o lado profissional, eu tinha sido entrevistada por um jornalista e ele tinha-me falado que eu era muito parecida com a Rosana. E falei com o meu produtor e eu disse, eu quero gravar esta música, foi eu que decidi. E daí, eu adorei. De fato, eu gravei com uma nova roupagem, com um novo arranjo musical e gravei a música O Amor e o Poder a pedir dos fãs brasileiros, porque este trabalho que eu tenho agora, Nani, é um trabalho ligeiramente diferente dos anteriores. Eu acho que nós, como artistas, devemos sempre evoluir na nossa carreira. E o registro musical é o mesmo, como já viste, a Dance Music, mas este é um trabalho que eu fiz uma retrospectiva aos grandes êxitos dos anos 80 e 90. Anos 80 e 90. E a seguir vamos ouvir o Boys, a estreia do clipe, que eu gravei no Rio de Janeiro, fantástico. E quando volta para Portugal? Olha, eu volto para Portugal no sábado. Já estou aqui há um mês. Tem que vir mesmo. Quais são as suas redes sociais para quem está aí poder acessar, para depois ter informações dos clipes? Olha, podem acessar, portanto, o Instagram, @cantorapatriciaribeiro, a página oficial, que eu agradeço a todos os fãs do Brasil e espalhados pelo mundo. Eu tenho muitos fãs aqui no Brasil e agradeço as mensagens de carinho que eu recebo na minha página oficial, que já tem mais de 120 mil seguidores. É um grande orgulho. Cantora Patrícia Ribeiro e por aí também tem o meu site, podem contatar pessoas, www.patriciaribeiro.net. Patrícia vai estar hoje comigo também na revista com o cônjuge dela, o seu dileto escolhido, e o tema hoje é o quê? Novos casamentos, novas relações. Você contra ou a favor, Nani Venâncio? Ah, eu sou a favor que cada um tem o direito de escolha, né? Não com é? Com certeza. Todo mundo tem a sua opção. Você acha também, Kátia Gai? Com certeza. Não? Agora, ó, hoje, Patrícia, com seu esposo no programa, a gente vai estar falando com outras pessoas, outros convidados, sobre isso que é muito importante, as novas relações, as novas formas de casamento. E você opina, tá certo? Ao vivo, você Patrícia, ligando para nós. Quer fazer beijo uma pergunta, gata? Eu quero. Diga à vontade. Eu quero. O Brasil te ama. Eu gostava de perguntar, como eu te disse aqui na entrevista, este é um trabalho diferente, é um trabalho que eu fiz, um registro diferente que dos anos 80 e 90. É um trabalho que vai ser lançado agora em Portugal, ainda este mês de maio, quando eu regressar. Eu gostava de saber, que eu estou curiosa, eu já como vi será? A recepção das pessoas aqui no Brasil, gostava de saber também como Portugal. É que vai ser a recepção do meu público em Portugal com este trabalho diferente. Perfeito. Vamos lá, né? Realmente você fez algo muito novo. E esta referência ao novo, você teve um pouco de receio, mas eu sinto que você está gostando desse movimento novo, desta condição que você se colocou, deste projeto, que ele é inovador. E todo o seu público vai amar. Então eu vejo assim, muitas alegrias e colheitas futuras promissoras. Talvez você engaje num projeto próximo muito parecido e assim vai. Adoro. Vai ser bem bacana. As novas modalidades de casamento. Você concorda? No palco, a cantora transexual portuguesa Patrícia Ribeiro conta tudo sobre o seu relacionamento com um ex-presidiário. E a polêmica está garantida nesta terça-feira, às 9 da noite, ao vivo, no Em Revista. Finalizando com a Patrícia cantando em Pequeno, musculado.
dia só.